Nesta semana, estamos recebendo no MGTV alguns prefeitos eleitos na região do Alto Paranaíba e a entrevistada de hoje é de Tapira, que vai assumir a prefeitura pela primeira vez. Nós vamos Araxá conversar com o repórter Leonardo Patrus, ele que vai bater um papo com ela para falar sobre as propostas aí para esse novo governo. Ô Leonardo, boa tarde para você. Boa tarde, Kleber, Ana Tereza. Boa tarde a todos que nos assistem. A prefeita eleita em Tapira é Liliane Machado Costa Venâncio. Ela tem 33 anos, é casada, mãe de duas filhas, é de Franca, no interior de São Paulo, e iniciou a vida pública ao lado do marido, que foi prefeito da cidade de 2005 a 2008. Liliane, boa tarde. Boa tarde, Leonardo. Boa tarde, telespectadores da TV Integração. Boa tarde ao meu povo da minha querida cidade de Itapira. Por que a senhora decidiu candidatar a prefeita de Itapira? Leonardo, como você mesmo disse, de 2005 a 2008, como primeira-dama, ao lado do meu esposo, do Jeremias Venâncio, militei na área política e sempre gostei muito da vida pública. E mesmo não estando fazendo parte da gestão pública, adotamos como princípio caminhos e programas que atendessem à necessidade do nosso povo. E sendo assim, norteada primeiramente por Deus, porque hoje eu sou cumprimento de promessas que Ele tem na minha vida, com a aprovação dEle, com a indicação do meu povo, e para a honra e glória do Senhor, dia 2 de outubro conseguimos nosso tão sonhado sonho, que foi o pleito eleitoral, sairmos vitoriosos. E o trabalho de transição já foi iniciado? Leonardo, estamos dando início hoje. Tivemos o apoio da atual administração, que prontamente abriu as portas da prefeitura, visto que é a transição que vai dar o norte para começarmos a fazer a nossa gestão pública, para termos conhecimento daquilo que vamos estar administrando e gerindo a partir de 1º de janeiro. E os desafios que a senhora vai ter pela frente? Leonardo, os desafios são grandes. Nós temos um foco de trabalho, de pegar a administração pública e fazer gestão, né? Gerir o dinheiro público com ética, com responsabilidade, investindo na educação, investindo no social, investindo na saúde. Temos grandes desafios pela frente, mas temos a capacidade dada por Deus e vamos estar norteado de pessoas que vão nos dar respaldo para que o nosso tão sonhado sonho, para que a administração atenda aquilo que propomos durante toda a nossa campanha eleitoral. Durante a sua campanha, uma das preocupações foi em relação à geração de empregos. Tem algum projeto que a senhora já pretende implementar a partir do ano que vem? Leonardo, isso é um grande desafio que nós temos pela frente. O nosso município, o município de Itapira hoje, ele é totalmente dependente da mineração, da Vale, né? Que é um produto finito, um dia vai se acabar. E nós temos que ter essa preocupação a longo prazo e a curto prazo. Já visitamos algumas empresas, estamos estudando propostas, porque nós vamos ter essa preocupação de trazer para Tapira novas empresas para gerar novos empregos e também para fomentar o desenvolvimento da nossa cidade. Então é uma preocupação que nós temos, como diz, teremos projetos de curto prazo, de longo prazo também, mas já devemos começar a nos preocupar e a buscar novas alternativas para Tapira. Em relação à saúde, que também gera muita preocupação na população, como funciona o atendimento lá no pronto-socorro municipal? O número de médicos é suficiente? Leonardo, creio que sim. Porém, nós vamos estar criando, aumentando o nosso quadro, principalmente especialidades. O profissional da saúde em Itapira, ele é um profissional que ele precisa mais reconhecimento. Mas a parte humana, a parte deles, eles têm tanto os enfermeiros, desde os serviçais, os médicos, eles estão ali dando o seu melhor, procurando atender a nossa população com muita humanidade. Então, hoje o nosso desafio, saúde é o grande desafio. Hoje é o grande gargalo, não só de Itapira, mas do Brasil inteiro. Temos um grande amor e estamos militando na causa da saúde. E queremos fazer uma saúde diferente em Itapira. O nosso povo pode ter certeza que a saúde de Itapira, na nossa administração, ela vai ter um olhar bem especial e bem diferenciado. Nós falamos agora há pouco, Liliane, sobre a questão da mineração, né? Foi realizada uma audiência pública este ano na cidade,
para discutir a situação da barragem da Vale Fertilizantes. Né? Você pretende ainda debater mais sobre esse assunto ou a população pode ficar tranquila? Leonardo, nós já tivemos uma visita na Vale, já sentamos com os diretores e o poder público. Ele tem que ser parceiro da Vale. Nós não temos, não é nossa função fiscalizar a questão da barragem. A nossa questão é confiar. Então a Vale pode ter certeza, seremos parceiros. A Vale hoje vai ser uma grande parceira da nossa administração. Aquilo que for depender do poder público, com toda certeza nós temos o comprometimento com a Vale. Quanto à questão da fiscalização da barragem, já não é conosco. Aí tem um órgão que vai estar olhando a regulamentação. Mas eu acredito e confio que Itapira pode ficar tranquila. Não existirá uma licença que vai colocar nós em perigo. Eu confio nos técnicos da Vale, eu confio nos técnicos que vão estar avaliando se é viável ou não. Mas aquilo que for responsabilidade do poder público, seremos parceiros da Vale. Em relação à Câmara Municipal, como é que vai ser o trabalho da senhora com os vereadores? Vai ser um trabalho pautado na ética. Quero cumprimentar os vereadores eleitos, os reeleitos. Também cumprimento aqueles que estarão findando seus mandatos agora em 31 de dezembro. O Poder Executivo e o Poder Legislativo, ele tem que andar de mãos dadas. Nós não vamos levar para a Câmara projetos inviáveis para a administração e nem para a nossa população. Então nós vamos ser parceiro porque os projetos vão atender o município. E eu creio que os vereadores também não vão se opor àquilo que vai trazer melhoria para a cidade. Então eu creio que vai ser nós vamos ser parceiros, vai ser um grande prazer. Estamos assumindo novos desafios. É um tempo de mudança e o povo está confiando nessa mudança. E tanto o Poder Executivo quanto o Poder Legislativo tem que andar de mãos dadas. Então, outra preocupação também durante a campanha da senhora foi em relação ao perfil do secretariado. A senhora já definiu esse perfil? Como é que vai ser esse secretariado? Leonardo, nós o tempo todo falamos sobre que estaríamos compondo o nosso governo, principalmente os secretários, pessoas técnicas. E eu vou cumprir isso sim. Porque quando você se trabalha com pessoas técnicas que têm conhecimento de causa, você tem uma certa tranquilidade para gerir. Então a gente vai sim estar levantando dentro do nosso grupo, alguns já estão definidos, alguns estão a definir, mas vamos ter pessoas técnicas para ter o resultado que queremos que tenha, que é de gestão pública eficiente. Tá certo. Mais uma vez, muito obrigado, Liliane, pela participação da senhora aqui no MGTV, primeira edição. Leonardo, eu que agradeço a oportunidade, deixo aqui um grande abraço ao meu vice, ao Chiquinho Barcelos e toda a família Barcelos pelo apoio, as minhas amadas filhas Ana Clara e Ana Laura, mamãe manda um grande abraço, ao meu povo de Itapira. Pode ter certeza que vocês nos elegeram e o nosso comprometimento maior é com Deus, que vai estar dirigindo o tempo todo a nossa administração e vamos trabalhar com afinco para que Itapira cresça cada vez mais e mais. Muito obrigada e a minha gratidão a vocês será eterna. Obrigada, Leonardo. Obrigado. E amanhã nós vamos conversar ao vivo com o prefeito eleito de Santa Rosa da Serra, José Humberto Ribeiro, que vai assumir a prefeitura da cidade pela terceira vez. Ana Kleber, um abraço para vocês. Outro, obrigada pela participação, Leonardo. Leonardo, um abraço, muito obrigado.